Filha, chegamos. Shopping. Meu amor. Filha, chegamos, meu bem. Vamos descer? Ah, filha, que shopping bonito ali, ó. Eu não quero saber de shopping. A única passear. Coisa que eu queria, a única coisa que eu queria era meu irmão de volta. Depois que nosso filho faleceu, ela anda assim, triste pelos cantos. Filha, eu sei que não tá sendo nada fácil pra você. E pra mim como mãe também não tá sendo fácil. Mas você tem que entender que ele agora está lá no céu, filha. É, por mais que a gente tente, né, colocar pensamento positivo na cabeça de Jesus, eu sei que é difícil. Mas eu não consigo aceitar. Eu tô achando que é melhor marcar uma hora pra ela no psicólogo. Porque Geise não está se alimentando. Eu não quero mais viver sem meu irmão. Filha, não fale isso, filha. Seu irmão, eu tenho certeza que ele não queria que você estivesse assim. Você lembra como ele era com você, não lembra? Carinhoso, atencioso. Era pra ele estar bem aqui do meu lado. Mas ele não tá. Fazer o quê? Temos que levar ela no psicólogo. É melhor. Estou com medo que minha filha entre em depressão. Bora, filha, passear? Já disse, não vou. É melhor deixar ela quieta um pouco. Vamos no psicólogo, vamos lá nós dois depois, conversar com ele direitinho, marcar uma hora e levamos ela. E agora, você vai pro shopping não, filha, com a gente? Pode ir, tudo bem. Eu quero ficar aqui, me deixa um pouco só, tá bom? A gente vai lá, compra um sorvete pra ela e traz. É, então vamos. Rapaz, o que você tá fazendo aqui? Me desculpa, senhor, mas eu estou indo embora, cara. Ei, espera, calma. Calma. Cadê a sua família? Você tem pai, tem mãe? Não, não tenho ninguém. Moro na rua. Você mora na rua? Olha só, vem cá. Olha o estado dele, mãe. Pai, vamos cuidar dele, por favor. Ele não tem pai nem mãe. Imagina a vida sem nossos pais. Rapaz, como é seu nome? É Wesley. Wesley, você mora na rua, né? Sim. Você não tem mãe? Não. Você não tem pai? Não. Vamos cuidar dele. Vamos sim. Wesley, você quer que a gente cuide de você? Fala que sim. Não sei. Não precisa ter medo, fala. A gente vai cuidar direito de você. A gente vai te dar proteção. Eu tô com medo. Não precisa ficar com medo. Perdi meu irmão há pouco tempo. A gente vai se dar bem.
Se você quiser, Wesley, a gente cuida de você. Então tá bom. Seja bem-vindo à família. Vamos embora? Bora. Vamos.